Bom dia, Valdomiro. Ô, Chico, bom dia. Ô, rapaz, cadê a máscara sua? Ô, rapaz, aqui na roça que de vez em quando eu tenho uso. Mas eu vim visitar vocês aí, será que eu posso entrar? Claro, pode. É? Então eu vou ter que ficar longe do seu. Não, não tem problema, não tem perigo não. Você não chega perto meu? Não. Por favor. Não, nós estamos brincando, mas é sério. Não, é sério isso aí. É que eu já tava aqui pra baixo, aqui? Eu nem vou dar a câmera na sua mão pra filmar. Não. É, porque a gente não pode ficar muito... Chico, você vai negar a câmera pra mim. Você sempre gostou eu filmando com a sua câmera. Eu vou ter que... Eu vou ser obrigado. Você bota na culpa do corona, na conta do corona. Não, mas é melhor evitar, você tá certo. Não é? Se é pro bem da humanidade, vamos fazer o que é certo, né? É, exatamente. Mas é esquisito, né? Não pode abraçar, não pode nada. Abraço! Pronto, tá valendo. Tá valendo. Todo mundo entende. Claro, claro. Será que eu consigo filmar e guiar? Não. Ó o meu portão. Meu Deus, Deus. Eu tô vendo que você não parou aqui, hein, Valdomiro? Não, você viu aí? Tô vendo, podou a cerca ali. Ah, deu uma limpada aqui, Chico. Tá parecendo outro lugar. É. Aí entra o sol mais, né? É. Porque eu acho que um dos motivos da minha horta tá meio atrasada, Chico. É a sombra. Sombra. Você sabe que tem planta que atrapalha o crescimento da outra? Não é só pela sombra. Ela joga umas químicas que acaba atrapalhando. O eucalipto, por exemplo, não é qualquer coisa que cresce ali embaixo. Não. É. Mesmo que você depois que você tira ele, ele custa a terra ficar boa de novo. Então. Porque ele suga muito a terra. É, e alguma química dele também. É. Legal. Com certeza. Olha, Alexandrina, como que você deixa ele sem máscara? É que ele é largado, ele só se preocupa com cigarro. Você precisa segurar na mão dele se ele tá largado. É, ele é largado. Se ficar largado, qualquer um pega, fia. Pode subir aí, Alexandrina? Pode. Com licença, então. À vontade. Porque esse aqui tá sem máscara, eu acho que é meio perigoso ficar falando com ele. Valdomiro, é não sério. Não tem perigo. Aqui não. Na roça não tem perigo. A roça não, mas eu vim de fora. Então, você tá de máscara. Mas não quer dizer que eu não passo pra você. Ah, sim. Não. Não, é sério, né? Não, eu vou colocar a máscara daqui a pouco. Por favor. Isso, Alexandrina. Agora eu gostei. Vamos dar o exemplo. Vamos dar o exemplo. Olha a fumacinha saindo da cabeça do Valdomiro. Povo chato. Ah, tá. Nem na roça tem sossego, pô. Nem na minha casa não pode ter sossego. Olha. Vamos lá, borreguinho. Olha o borreguinho, ó. Ai, tulipa. Vou colocar a máscara até na Lilita daqui a pouco. É tulipa ou é Lilica? Tulipa, Lulita. Ó, as orelhinhas ficam igual de Dumbo, né? A minha também. Não, é porque ele não ajeitou direito. Agora ficou certo. Agora ficou certo. Olha aqui, gente, ó. Eu estou de máscara. Olha aqui. Ô, Alexandrina, você vai deixar eu entrar na sua casa ou não? Vou, Chico, é. Pode entrar. Ó, eu estou de máscara. Todo mundo tá de máscara. Passei álcool gel, tô bem protegido. Então, pois é. Nada de ruim não vai pegar na gente. Não vai. Não vai. Longe, corona, longe. Ô, Alexandrina, só tô com receio. Hã? Será que o povo vai gostar desse vídeo? Ah, eles... Por favor, gente, vocês gostem, porque a gente tá fazendo tudo certinho. A gente tá fazendo tudo certinho. A gente não tá saindo de casa, só que a gente quer mostrar pra vocês como é que tem que ficar de máscara. Então, ó, aqui na roça tem muito ar livre aqui, é muito gostoso, tá muito ar livre aqui. Então, nada de ruim não vai acontecer aqui. Amém. Longe, corona, longe. Ô, Alexandrina, mas não foi por isso que eu perguntei, sabe por quê? Porque a parte mais importante da Alexandrina tá escondida. Eu não tô podendo usar, agora eu não tô com batom. É. Você sabe qual é, né? Sei, é o sorriso. É o sorriso, né?
Mas eu vou sorrir assim para vocês mesmo. Sorri com os olhos. Não vai aparecer, mas eu tô sorrindo. Sorri com os olhos. É, eu tô sorrindo, pedindo a Deus por vocês tudo, por todo mundo. Que Deus abençoe a cada um que estiver nas suas casas. Que Deus proteja a cada um que estiver nas suas casas. E a cada um que estiver na rua também, Deus vai estar protegendo, tá bom, gente? Amém. Sem Amém. Medo. Não pode também ficar muito encucado, porque se ficar encucado vai ficar muito doente. É verdade, também, é verdade. Entendeu? Se pôr só isso na cabeça, então vai ficar só com isso na cabeça, também não pode. É. Tenha muita fé em Deus, ore, reze, faça muita oração que isso tudo vai acabar. Você sabe que eu estava escutando no rádio hoje de manhã, uma pessoa que eu gosto muito, o Lair Ribeiro, é um médico, ele falou que a gente precisa ter três coisas nesse momento. Serenidade, coragem e sabedoria. Isso. Serenidade, né, para aceitar as coisas que a gente não pode mudar na nossa vida. É. Coragem para mudar aquilo que a gente pode mudar. É. E a outra era que eu falei, que era mesmo? Serenidade. Coragem e sabedoria. E sabedoria. Para tomar as melhores decisões. É isso, é. Não pode ficar só também com aquilo na cabeça. Apavoramento. Não pode. A gente não fica pode. Fraco, né? Porque a doença é assim, se a gente coloca muito na cabeça, aí vai ficar só doente. Uhum. Também não pode. Sair um pouquinho, fazer uma caminhada e chamar por Deus, que é aquele que está lá em cima que vai olhar por nós aqui embaixo. E aqui na roça é mais tranquilo, porque não tem nem gente na rua? Não, aqui não tem ninguém, aqui não fica... Não... Aqui já tem pouca gente, já tem pouca hoje gente. Tinha menos gente ainda. Uhum. E o ar aqui é muito livre, sabe, assim... Não tem aquela... aglomeração. É, não tem. Aqui não tem. Ô, Alexandre, você vai me deixar esperando aqui fora, não? Não. Você, né? É que eu tava, perguntei, eu dei uma indireta, ela... Eu bonita ela... aqui assim, sabe? Você eu tá aqui de baiana, assim. Né? De namoradeira, você tá de namoradeira. Ô, oh, finalmente abriram pra mim, rápido. Agora pode entrar. Oh, muito obrigado, seu Valdomiro. Alexandrina, você me desculpe não ter dado presente pra você no aniversário. Ah, mas o que, que você trouxe? Ah, adivinha, o que, que a Alexandrina gosta? Manteiga e requeijão. Ou é aqueles negócios de botar na cabeça, ou é vestido, ou é comida. É comida. Olha, tem até um negócio gelado. É comida, filha. Obrigado, filho. Ó, fogãozinho aceso. Olha, o fogãozinho tá aceso. A gente não vai filmar comida hoje, né? Não, hoje não vamos filmar comida. Não, não dá, posso... mesmo porque não dá pra gente abrir a boca pra comer, né? É, não dá pra abrir a boca pra comer. Porque você vai querer comer, Chico? Não, não posso comer. Você quer sentar aqui ou quer vamos sentar ficar aqui fora? Aqui, tá bom? Aqui fora tá bom. Então, olha. Vamos bater um papo aqui. Eu vou sentar nessa cadeirinha, pode? Pode. Eu gosto dessa cadeirinha do seu Pedro aqui. Aqui na sombra? Na sombra. Você vai ficar na sombra? Não, a gente vai ficar tudo assim, longe. É, você sabia que é bom tomar sol, né? Mas tem outra cadeira vermelha lá, você senta aqui. Então, depois eu vou pedir pra você filmar essa samambaia, porque o povo tá pedindo. Vamos filmar. O que é que eu ponho na samambaia? Só que eu tô pondo uma vitamina nela. Então você vai mostrar a vitamina? Eu vou mostrar a vitamina que eu tô pondo nela. Você sempre pôs assim essas coisas ou não? Hã? Você sempre pôs vitamina ou não? Sempre no tempo da antigo, não colocava não, colocava esterco de vaca, entendeu? Mas eu também, aí tá agora, no tempo novo, não tá mais agora no antigo, eu tô no né? tempo novo, como não tem esterco de vaca, eu comprei uma vitamina pra pôr nelas. Aí o povo quer saber, que diz que cada dia que passa elas estão mais lindas. Parece até aquelas artificial de plástico, isso, né? É, isso que o povo tá dizendo, que tá parecendo um plástico. Eu não posso nem olhar muito pra elas, não. Não, você tem... Por quê? Não sei. Os seus olhos, Você tem olho ruim, Chico? Não, tô brincando. Não é impossível, que com olho azul... Não, o meu olho tá meio vermelho, tá meio ruim hoje mesmo. Normalmente ele não é, não. Vou mostrar essa samambaia. Mas não é, essa samambaia... Que eu cuido com muito carinho. E tipo assim, de manhã, para aguar elas, eu ponho uma banheira embaixo. Banheira? É, a bacia embaixo. Porque vai cair água. Para não cair aquela água que eu pus a vitamina. Daí eu jogo água aí nela. Aí você não perde a vitamina. Aí eu não perdo a vitamina. Tá. É. Legal.
Aí daí eu pus essa daqui, essa nessa. Tem que tem essa aqui também. Tem essa daí também, olha que linda. Nossa, que linda essa. De 10 em 10 dias. É. Ah, então tem que botar. Agora eu gostei da explicação. É, 10 em 10 dias eu ponho. Sobe em cima da bananeira pra comer a bananeira. Essa daqui eu ganhei de uma mulher que trouxe aqui, eu não lembro onde foi. É, mas só que essa daqui tá pequenininha porque eu mudei ela aqui pra esse vaso essa semana. Uhum. E essa daqui também, olha. Essa ela tá linda. Ó. Essa foi a primeira que eu comprei, ó. Cada dia que passa ela tá saindo mais as folhas. Você não quer mostrar o nome do remédio lá? Eu vou. Mostra lá. Vou mostrar. Que é? Nossa, a galinha sobe ali em cima da bananeira pra comer, Valdomiro? Deixa eu pegar aqui. Caraca. É essa a vitamina? Vamos lá. Ó. Vamos fazer Force Samambaia. É. Pronto, vamos fazer propaganda, né? É isso. Aí, Force Samambaia, manda uma caixa aí pra Alexandre. É, manda uma caixa desse aqui pra mim, Force Samambaia. Aí aqui, ó. Deixa eu ver. Custa caro isso? Não. R$5. É um salzinho. Ah, é um salzinho. É. Aqui, ó. Sei. Um salzinho. Um pozinho que você mistura isso. Na água. Aí eu ponho nem um litro de água. Uh-huh. Eu ponho... 2 gramas. 2 gramas. Eu ponho uma colherzinha dessa. Isso? Mas isso é muito mais que 2 gramas. É, essa aqui é mais do que 2 gramas. Gente, não, mas é céu. Menor. Hã? É a colherzinha de chá, que é pequenininha. Ah, é? Então põe assim. Isso já tá mais perto de 2 gramas. É. Eu ponho assim, num litro de água. Uhum. Aí eu ponho uma bacia embaixo e ponho ela dentro e vou molhando. Legal. Entendeu? Então está descoberto o segredo tá da beleza o da segredo. Da samambaia da Alexandria. Da samambaia da... É. Eu percebi que o Valdomiro cortou, podou a cerca viva ali embaixo, né? É que a gente tá querendo... Eu vou fazer a cerca. Vai fazer mesmo? Vou fazer. Que jeito você vai fazer a cerca? Eu vou comprar um morão e vou fazer ela com morão e tela. Alambrado? Aquele de arame? É. É. Mas dessa telinha aqui, essa não, bem fininha? Não, essa é muito mal, fina. É daquela ali, é mal, ó. Ué, mas os pintos passam ali, né? Passa. Os pintos vão passar. Passa. É, por enquanto tá passando. É. É. Ah, depois eles crescem. É, depois eles crescem. É, você pode... Daí eu vou fazer Oi. E colocar uma cancela aqui. Por isso que eu tô fazendo. Cancela onde? Aqui. Eu vou comprar um portão de madeira e colocar... Ah, aí. Em vez desse portão aí? É porque esse daí tá muito feio. Gente, eu vou sentir saudade dessas coisas velhas. Isso, não. Assim. Continua as coisas... esse daqui... Ó, esse daqui foi a Bernadette que me deu. Quem que é a Bernadette? A sogra das leis. Ah, a sogra. Esse daqui. Tá. Obrigado, Bernadette, você assistiu o vídeo. Uhum. Esse daqui é um cacto. Bonito ele, é. Né? Tem outro aqui atrás. Ah, outro cacto. Nossa, quase que espetei minha bunda. Não, o espinho dele não espeta a bunda, não. Não, não sei não, viu? Não, ele é quase que invisível. Ó. É curtinho, mas ó. Minha pele é muito delicada. Ah, coitado. Agora esse daqui, ó. Esse daqui espeta. Esse espeta, né? Esse daqui foi o que eu trouxe da Bahia. Esse é da Bahia? É. Nossa, isso tem história. Esse daí trouxe da Bahia, ó. Ele tá crescendo, tá vendo? Mas você sabe que eu tava falando do portão, né? Porque às vezes eu vejo, uma hora ou outra eu vejo aqueles vídeos antigos que a gente fazia. Lá da casa, lá sei. Do satélite, uh-huh. Do fogão de lenha, uh-huh. Mesmo daqui, assim. Sei. Eu falo assim, nossa, olha como que era, né? Então, tô... Eu não sei porque eu tenho saudade das coisas velhas. Eu não sei também. Eu também tenho saudade. Você também? Eu tenho. Será que é isso, né? É porque a gente... A gente vai notando a mudança na vida da gente, às vezes até pra melhor, mas a gente sente saudade. Mas a gente passou por aquilo, né? Aquilo foi importante na vida da gente. É, eu quando eu era criança, eu achava que a vida era ruim, era triste, era não sei o que lá, tudo, né? Ué, eu sinto saudade. Eu era feliz e não sabia. É. Ah. Isso, eu escuto... Não, hoje eu continuo sendo feliz, claro. Mas bate aquela saudade, né? É. 90%. Eu falava como que eu queria voltar meus 30 anos pra trás. Você queria? Eu queria. Muita saudade quando a Alexandrina ia gostar, hein? É, porque eu passei uma... Não, porque eu passei uma fase boa na minha vida, nessa época, né? Foi bom, foi bom. Pois é. É, mas continua bom, graças a Deus. Tenho que agradecer a Deus todo dia. É, eu sempre acho assim, o melhor momento da minha vida é esse que eu tô vivendo agora. É, porque não tem como mudar. E não tem como mudar. É. E eu tenho a sabedoria de escolher melhor do que eu escolhia antes, né? Exatamente. Porque eu já passei por várias experiências, então eu tô mais amadurecido, né? Com certeza. É assim que eu nem porque penso, gente, na verdade. Tem jeito que as pessoas falam assim, a pessoa tá ficando velha. Não, ela tá adquirindo experiência. Uhum. Não é isso? É isso e é verdade. Oh.
Oh. Oh. Oh. Aqui muito bem, Valdomiro. Essa aí é a sua proteção, espada, né? Espada de São Jorge. Legal. Essa daqui é uma que a vizinha me que deu. Isso? Que isso? Tem gente aqui? Olha lá, ué. Quem que é esse mascarado aí? Não pode. Hoje não pode dar braço. E você tem que ficar com a máscara no seu rosto. Põe aí, Fifone. Isso, olha aqui, ó. Esse aí é o Murilo? Esse é o Murilo. Murilo. Mas como ele cresceu, gente? Como ele conseguiu ficar tão grande assim? Olha, rapidinho, não foi? Você tá falando, Murilo? Tá falando? Tô sabendo que você tá falando e muito, viu? Vem aqui. Vamos, vamos lá. Onde que você quer me levar? Não sei. Olha lá, olha. O que você quer levar? Vem aqui. Vamos. Aqui, ó. Que você... Olha aqui. O que? O que? A tulipa. A tulipa. Você tá gostando de ficar na roça, Murilo? Aham, eu gosto. Olha, eles são fofinhos. Eles são bonzinhos, é. Ele, um cachorro aqui brincar. Olha, olha aqui, vem aqui. Vamos lá, vamos lá. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Agora vai, agora vai. Mas escuta, ô Murilo, você tá de pijama? A sua mãe tá sabendo que você tá de pijama andando aí na terra? Tá. Pode deixar esse menino solto aqui? Pode, pode. Não, não causa estrago? Não, ele não faz. Ah, então tem que ser aqui e aqui. Ô Murilo, aqui, me falaram que você... Pra ter cuidado quando você for descer aí, Chico. Ah, é pra eu ter cuidado? É. É que ele não sabe que eu tenho asa. Você tem o quê, asa? Eu tenho asa. Mas ela fica escondida, ela só sai quando eu não, preciso. Não! Sim, sim! Olha! Oi! A asa é da galinha! Da galinha, mas eu sou parente da galinha. Você é feio? Me falaram que você tá cantando, Murilo. Ai, ai, que medo! Ai, que medo! Ai, meu irmão! Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vem aqui, vem aqui. Vamos ver o que vai dar isso aqui. Aqui, aqui, olha, olha ali, ó. É o pato. É o pato, ele quem acha. Quem paga o pato? Vambora, vambora. Esse menino tá falando, viu? Entra ali, entra aí, entra aí. Olha, olha aqui, ó. Olha. Ele quer mostrar tudo. A sua avó já mostrou isso aí. Ei, vamos mostrar ao povo e as crianças, ó, que tem que ficar de máscara por causa que tem o quê na rua? Bichinho. É. Bichinho. Bichinho na rua. Tem barata, aranha. A barata, aranha. Tem formiga. É, mas esse bicho... Sainha. Esse bicho é diferente. E tem um bichinho bem grande assim. Pega, mãe. É, então senta aqui e fica quietinho. Que ô, Ale, você tava falando pra mim do Dia das Mães, né? É. E aí? Então, o Dia das Mães olha, desse ano... Olha ali, ó. Vai ser diferente, porque aqui em casa mesmo só vai ter a Ló e o Murilo, das minhas filhas. E também pras outras também. Muitas mães tá falando assim que vai estar sozinha. E aí eu tô dizendo a elas assim, que não vai estar sozinha, vai estar mais... Deus vai estar lá com elas, entendeu? E que as mães têm que entender que é assim que mesmo. É pro bem, né? E é pro bem delas. É, pro bem de todos. É, mas tem muita gente que tá... Liga pra mim falando que tá entrando em depressão. Eu já falei pra elas também, já pedi pra elas. Quando elas estiverem assim, muito pensando no, nessa coisa... Não ficar muito preocupada, porque sai um pouquinho assim no quintal, conversa com as plantas. Não fica parada, né? Não fica parada, não fica parada. Porque se ficar só pensando, junta essa doença com... todos os problemas da todos vida, os problemas da vida e a depressão, é pior ainda. Com certeza, porque se a pessoa fica deprimida... A imunidade dela baixa. Vai ficar baixo, não é? Aí é mais fácil ficar doente. É, né? Eu faço que nem eu ando por aqui tudo, converso com as plantas. Você toma sol, Alexandrina? Eu tomo.
Tem que tomar sol, hein? Tô tomando sol, tomando suco de limão, tomo muito chá. Uh-huh. É, eu tomo muito tudo. Tá descansando bem? Tá conseguindo dormir? Eu tô. É. Eu fico, às vezes eu fico fazendo oração, eu durmo, acordo, aí quando eu acordo faço oração, fico fazendo oração, pedindo a Deus pra mim e pra todos que tá nessa mesma agonia. Uhum. Mas que tem que ter fé em Deus que tudo isso vai passar. Legal. E se Deus quiser, não vai demorar. Eu espero que sim. É. Alexandrina, qual que vai ser a primeira coisa que você vai querer fazer quando acabar a quarentena? Ah, fazer mais vídeo. Se Deus quiser, vai estar fazendo mais vídeo. Você sabe por quê? Porque na Europa, teve uns países agora que liberou, né? Eles ficaram de quarentena, alguns ficaram muito tempo. Mais de dois meses. Sei. Aí sabe pra onde que as pessoas foram? Pro cabeleireiro, pro barbeiro. Ah, não. Eu não. Pra ficar bonito. Ah, eu já tô bonita. Já tá bonita. Mesmo com corona, sem corona. Eu já tô bonita. De máscara, sem máscara. De máscara, sem máscara. Legal. Eu só quero que Deus continue dando saúde pra nós. Uhum. Agora, no corona, e depois do corona, que Deus continue dando saúde pra nós. Que... E emprego pra toda essa pessoa que tá desempregado. É. Que Deus abençoe, que saia esse pessoal que tá na rua, isso que eu quero também. Legal. Quer dizer que a coisa que mais tá sentindo falta é fazer os vídeos. E fazer os vídeos. Não, eu faço um pouquinho também. Tá fazendo? Eu faço, é. Às vezes eu faço. Uh-huh. Quando eu tô com coragem eu faço, quando não eu... É, que é engraçado, né? Porque a humanidade tá passando por uma dificuldade tão grande e assim, às vezes a gente... Não se permite ficar muito feliz e fazer coisas mais... Não, mas eu acho que deve ficar, mesmo com esse problema. Que tá. Se você vai ficar muito quietinho, isolado no canto, mesmo assim você tem que ficar feliz. Sim, achar um motivo pra ficar feliz. Achar um motivo pra ficar feliz. É verdade, eu concordo com você. É, achar um motivo pra ficar feliz, porque se você for ficar muito... enzamboada, muito triste, aí é que a coisa vai piorar. Que a coisa vem, né? Não, tem que rezar e pedir pra Deus. Ter muita fé em Deus, entendeu? Porque senão não vai melhorar. Ô, Alexandrina, entendeu? Eu não sei, na verdade eu vim aqui só dar um abraço pra você, né? Trazer seu presente atrasado. Obrigado. Obrigado. E eu sugiro que a gente dê os abraços, porque eu tô anotando muito, muito abraço mesmo. É, vamos dar. A gente bota o tripé aí e dá os abraços. E dá os abraços. Pois, na verdade é só isso aqui, porque não vai ter comida mesmo. Você não vai... Eu não vou poder abrir a boca porque tá com a máscara aqui, né? Você não vai poder almoçar aqui, né? Não vou poder almoçar, então... Mas você já almoçou, você já comeu hoje? Eu já comi, lógico, eu comi antes de sair de casa. Ah, tá, você comeu bastante. Eu tenho uma reserva, você não percebe que eu tenho uma reserva? Eu tenho, eu sei. Olha aqui, olha. Porque você anda... Eu ando na estica da reserva. Aí você não pode comer, não pode tomar suco, não pode nada? Não, porque você não quer ficar sem máscara, né? É, não é melhor não tirar a máscara, É, melhor né? não tirar, é verdade. Pô, mas aí quando eu, dentro do carro lá, eu como uma banana, qualquer coisa lá. É, olha esse menino. Você pode levar daqui, tem banana, tem maçã, tem laranja. Tá bom, legal, legal. Entendeu? Tem bastante coisa aqui. Você vamos lá levar. Fazer o abraço, então? Vamos. Então tá bom. Você tá anotado aí tudo? Agora eu vou dar abraço, não, agora a gente vai terminar o vídeo. Nós vamos terminar o vídeo e daí a gente... Depois eu vou ficar brincando, tá? Com você um pouquinho. Tá filmando? Tá filmando? Tá filmando, tá filmando, Chico? Tá filmando. Você tá vendo eu daí? Eu tô vendo, você tá lá. Ah, eu tô aqui também, tá em dois lugares. Isso. Você tem abraço também pra dar, Valdomiro? Eu tenho. Ok. Zé Roberto e esposa de Pedra Bela, São Paulo. Um abraço. João e Marisa de Nazaré Paulista, São Paulo. Um abraço. Alessandra e toda a sua família de Montanha, Espírito Santo. Um abraço. Abraço. Dona Tereza de Itanhaém, São Paulo. Um abraço. Abraço. Maria do Carmo e José Carlos de Guapiara, São Paulo. Um abraço. Abraço. Senta aqui. Sérgio de Belo Horizonte, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Celso e Sheila, os gaúchos que moram em Itapurá, Mato Grosso. Um abraço. Abraço. Mercedes Martins de Campinas, São Paulo. Um abraço. Abraço. Aí, Valdomiro. Silvana Pacífico da Flora, Estados Unidos. Um abraço. Flórida, Flórida. Adriano Du de Teodoro Sampaio, São Paulo. Um abraço. Abraço.
Lúcia Mucotaca de Cosmópolis? É. Mas essa mulher toda hora aparece, gente. Que raio que é esse? Ela gosta de abraço. Abraço, Lúcia. Um abraço, Lúcia. Ana Padovani do Rio de Janeiro. Oh, meu Deus do céu. Um abraço. Aí, que raio é esse? Suzana Ribeiro e seu neto Eduardo de Japeri, Rio de Janeiro. Um abraço. Valdenir e a Denise de Bauru, São Paulo. Um abraço. Abraço. Nilton e Solange de Joinville, Santa Catarina. Um abraço. Nilton e Solange. Ah, já foi, né? É, Gustavo de São Gonçalo do Sapucaí, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Xavier do Caminhão e sua esposa Laudeci de Jaboatão dos Guararapes, Pernambuco. Um abraço. Abraço. Tamires e o marido Dionis de Poços de Caldas, Minas Gerais. Um abraço. Olha, um menino de 4 anos, o Miguel Américo de Três Pontas, Minas Gerais. Um abraço. Abraço, Miguel. Especial, 4 aninhos, é uma delícia. 4 aninhos, como é que pode? Flávia e Fabrício de Cachoeirinha, Rio Grande do Sul. Um abraço. Abraço. Alexandra Vega de Cerro Largo, Uruguai. Um abraço. Abraço, Alexandra. Célio e esposa Aurilene e a filha Lorraine de Milford, Massachusetts, Estados Unidos. Um abraço. Abraço. Jorge Luiz e Alaide Vieira de Sepetiba, Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Lindomar de Cabo Frio, Rio de Janeiro, São Paulo. Um não, abraço. Janeiro. Cabo Frio, São Paulo. Desculpa aí, gente. É que eu tô meio brocado. Você tá empolgado. Sim. É, tô meio empolgado, né, brocado? Falei errado. Você tá empolgado, você tá vendo a gente hoje. É. José Luiz de Santa Bárbara do Oeste, São Paulo. Um abraço. Abraço. É, José Luiz Bertolazzo e a esposa Andréia Venâncio de Uraí, Paraná. Abraço. Um abraço. Daniela Porto da Pedra, Rio de Janeiro, que fez 70 anos no dia 3 de abril, um mês depois, né? Olha, um abraço. Abraço. Feliz aniversário. É, feliz atrasado. Aniversário. Jânio e seus filhos Enzo e Malcolm de São Paulo. Um abraço. Abraço. Isabel de Cajazeira, Salvador, Bahia. Um abraço. Abraço. Diego Araújo de Portugal, um abraço, um abraço. Diego. Seu Lazico de Lagoa da Prata, Minas Gerais, um abraço. Abraço. Luciene Aparecida Barbosa de Taubaté, São Paulo, um abraço. Minha conterrânea. Joaquim e a esposa Cisa de Ribeirão Pires, São Paulo, um abraço. Abraço. Isidoro e Yolanda de Santo Antônio da Posse, São Paulo, um abraço. Abraço. André, Karine, Eric, Andréia do Rio Grande do Sul, um abraço. Abraço. Márcia Leite e Antônio Castilho de Macapá, Amapá. Um abraço. Abraço. Silvânia de Goiânia, Goiás. Um abraço. Abraço. Aparecida de Paulínia. Um abraço. Abraço. Iris de Ipiranga de Goiás. Um abraço. Abraço. Perpétua, a piauiense que mora em uma van fazendo feiras pelo Brasil. Olha que interessante. Um abraço, Perpétua. Eduardo Morelli, que é retireiro na Fazenda Colorado, em Paraná. Um abraço. Abraço. Maurício de 6 aninhos, filho do Marcelo de Bedioga. Um abraço, Maurício. Santos Borges Genuíno, de Meleira, Santa Catarina. Um abraço. Abraço. Liliane de Bauru, São Paulo. Um abraço. Ana Muniz de Salvador, Bahia. Um abraço. Erecina Rodrigues de Campo de Goitacazes, Rio de Janeiro. Um abraço. Um abraço. Olismário e a esposa e a filha de Mauá, São Paulo. Um abraço. Abraço. Dona Joana Figueiroa de Santo André, São Paulo. Um abraço. Abraço. Maria Lúcia da Rocha Miranda, do Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Dercy Lazzarini de Tremembé, São Paulo. Um abraço. Abraço. Família Araújo de Vinhedo, São Paulo. Um abraço. Abraço. Sirlei de Itabuna, Bahia. Um abraço. Sirlei. Elândia de Grajaú, Maranhão. Um abraço. Abraço. Terezinha de Curitiba, Paraná. Um abraço. Abraço. Luiz Carlos e Nair de Perus, São Paulo. Um abraço. Josi Lopes e Eliseu Dias de Gaspar, Santa Catarina. Um abraço. Vamos fazer um intervalo, um cafezinho, gente? Tem muito abraço ainda. Tem muito? Tem. Ah, deixa eu mandar um abraço então para um fã seu, viu, Chico? Fã nosso. Ah, é? Manda aí, manda aí. É o seu Sebastião, o nosso mecânico aqui do Taquari. Taquari. Que é? É fã meu? É, fãzão. Fã nosso, né? Claro, nosso. Ele falou de você e falou do nosso canal também. Ele curte os dois canais. Um abraço, seu Sebastião. Um abraço, Sebastião. Obrigado, um abraço. Valeu. Aqui, dá uma olhada no seu abraço aqui. É o único mecânico que existe aqui no bairro do Taquari. Não tem mais mecânico, é só ele. Falou, Sebastião. Você leva o seu carro lá? Claro, vou levar agora, uma hora marcada com ele lá para levar meu carro. Mas seu carro gosta muito dele, hein, Rodomiro?
É, de vez em quando tem que dar uma consertada, né? É. Maria José de Salvador, Bahia. Um abraço. Seu Domingos de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Um abraço. Reniques de Campos de Goitacazes, Rio de Janeiro. Um abraço. Eduardo de Rio Verde, Goiás. Um abraço. Dona Nenzica, mãe de Rosânia, de São José da Varginha, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Cássio de Franca, São Paulo. Um abraço. Abraço. Sidneia de São Carlos, São Paulo. Um abraço. Abraço. Sônia de Santo Antônio de Jesus, Bahia. Um abraço. Abraço. Wellington e Givanilda de Águas Lindas, Goiás. Um abraço. Abraço. Glorinha e Belchior da cidade de Porto, em Portugal. Abraço. Um abraço. Daniel Franco e Rose Machado de Tarumã, São Paulo. Um abraço. Abraço. Dona Marina e seus filhos Cristiano e Marinete de Camaragibe, Pernambuco. Um abraço. Josias e Adinária de Governador Valadares, Minas Gerais. Um abraço. Angélica e o esposo Pedro Henrique, a filhinha Aisha Miranda de São Luís do Maranhão. Um abraço. Abraço. Luiz Carlos e Nair de Perus, São Paulo. Um abraço. Abraço. Ricardo, Sandra, Sabina, Ricardo Júnior, Jequiá, Bahia. Um abraço. Abraço. Hélio e Francisca de Nova Santana do Paraíso, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Francisco Carlos Hermínio de Marília, São Paulo. Um abraço. Abraço. Tália e a família Oliveira de São José dos Campos. Um abraço. Abraço. Daniel, Raquel e a filha Lorena de Franca, São Paulo. Um abraço. Abraço. Teodorico Dias de Santo Antônio da Patrulha, Rio Grande do Sul. Um abraço. Abraço. Maria e Rogério de Votorantim, São Paulo. Um abraço. Elvira e Rogério da Praia Grande, São Paulo. Um abraço. Abraço. Dona Thelma e a Vera Lúcia, Neguinha de Salto, São Paulo. Um abraço. Professor Lázaro Donizete de Várzea Grande, Mato Grosso. Um abraço. Abraço. Acabando, gente. Deus Amar, Rosa, Gabriel e Leonardo de São Paulo. Um abraço. Abraço. Zete e Silvio de Cosmópolis, São Paulo. Um abraço. Abraço. Cláudio e Marisa de Birigui, São Paulo. Um abraço. E finalmente o Enes de Ilha Solteira, São Paulo. Um abraço. E todos vocês que não receberam abraço, se sintam abraçados. Cheio de amor e esperança nesse momento difícil que nós estamos passando. Gente, Um abraço. E para todo domingo vai ser o Dia das Mães. Ah, que lindo. É. Daí eu tô mandando essa flor para todos vocês, todas as mães do mundo. Tô mandando essa florzinha de antúlio para vocês, viu? Olha que linda. Com não muito tinha uma carinho. Rosa? Não tinha rosa, uma né? Rosa. Aqui não tinha rosa. Daí eu tô mandando essa daqui, ó. Ela é linda também, ó. É linda igual vocês, mãe. Achou o lugar. Ô mãe, eu não sei se você vai ver esse vídeo, mas eu ofereço essa flor pra você de coração e recebo o meu abraço do seu filho, que eu sei que você é uma vencedora, você tá aí sozinha em casa e você tá precisando da nossa energia. É. Toda a nossa energia pra você, mãe. Toda, esse filho que te ama muito. Também. Dona Maria Helena, também tô mandando essa flor pra senhora, pra todas as mães. Que às vezes tá longe dos seus filhos, mas os filhos vão te amar, eu tô me chorando. Os filhos que estiver longe vai amar vocês e vai estar pedindo a Deus por cada um de vocês. Tá bom, gente? Olha, tô mandando para vocês essa rosa. E as que tá aqui na terra e as que foram pro céu também precisam de muito carinho. Ainda precisa de muito carinho, de muita oração. Tá bom, gente? Legal. Gente, obrigado. Oi, até obrigado. A próxima. E que Deus abençoe a cada um de vocês. Vamos rezar para essa quarentena Vamos acabar rezar logo. Para que isso acabe logo. E todo mundo e voltar à vida. Voltar, todo mundo renovado, voltar ao normal. Renovado. Porque ninguém vai cegar igual como que era, né? Não. Nós vamos estar melhor. Vai estar melhor. É isso aí. Tá bom, gente? Gente, obrigado. Tchau, gente. Ô Valdomiro, eu queria fazer uma pergunta pra você. Diga. Eu perguntei pra Alexandrina qual vai ser a primeira coisa que ela vai fazer depois que acabar a quarentena. Nós vamos passear. Passear? É. Ela disse que ela quer fazer vídeo. Não, mas também, mano. É. Passear, fazer vídeo. O momento que a gente tá vivendo, Chico, hoje, né? É uma questão, assim, de sobrevivência, né? Uhum. A gente tá lutando tudo, assim, pra nada acontecer de errado com a gente, né? Mas isso tudo vai passar, se Deus quiser a gente vai passar tudo isso.
pra gente viver uma vida normal. Porque a gente não tá vivendo uma vida normal. Eu mesmo tô me sentindo ridículo com isso aqui. Mas é uma questão de sobrevivência, né? Então, a gente se esforça pra isso, né? Mas a gente não tá vivendo assim uma vida normal. A gente tá solto preso, na verdade, né? Uhum. A verdade é essa, né? Que a gente não tem a liberdade de eu dar um abraço em você, dar um abraço forte na Alexandrina, no Murilo, sem ter aquele pinguinho de receio dentro do cérebro, né? É verdade. Então fica ruim isso aí. Não é legal. Às vezes eu quero ir São Francisco, eu adoro ir. E na cidade, que eu resolvi alguns problemas. Ir em Monteiro Lobato, e andar por aqui. E abraçar as pessoas que a gente gosta, né? A gente tem uma boa amizade, graças a Deus. Eu mesmo tenho, né? E então a gente não tá vivendo uma vida normal. Eu quero viver uma vida normal. Assim, botar meus vídeos à vontade, abraçar as pessoas, passear sem receio de nada. A primeira coisa que você quer fazer é passear. Ah, dar um passeio. Dar um passeio. Passear, pegar negro e ir pro pesqueiro. Porque eles estão falando que agora não vai dar mais para ser igual era antigamente. Por exemplo, no avião todo mundo vai ter que usar máscara, no ônibus todo mundo vai ter que... Mesmo depois que acabar a quarentena. Vai ter que usar isso aí. Talvez. Vai sim. Ninguém sabe ainda, porque é tudo muito novo, né? Vai custar assim para passar, para cair a ficha de uma vez, né? Mas vai passar, isso vai... Deus quiser, vai acontecer. Mas você acha que a gente vai sair igual ou vai ser melhor ou vai ser pior? Não, eu acredito que tudo isso que a gente está passando, Chico, na verdade, cara, eu acho que é para bater no coração de alguém, entendeu? Para a pessoa se aprender a ser mais humilde, ser mais caridosa com a outra, ser mais dócil que a outra, a se aproximar de Deus mais, entendeu? Que é isso que a gente está precisando, cara. Que eles viraram as costas para esses objetivos importantes da vida, entendeu? Então, eu acredito que as pessoas vão aprender muito com isso. Já me falaram isso e eu já... Antes de... Quando começou tudo isso, eu já comecei a pensar sobre esse assunto, entendeu? Uhum. Eu acho que isso que está acontecendo, eu posso estar errado, vocês me perdoam se eu estiver errado, mas isso vai servir de exemplo para certo tipo de pessoas que não tem amor no coração, não tem Deus no coração, não tem nada, só tem mágoa no coração. Os inocentes dizem que pagam pelo pecador, eu não sei se isso é verdade, sei lá, que muita gente que estão passando por dificuldade na vida, às vezes não tem nada a ver com o que outras pessoas fazem de errado. Mas a gente pode aprender com isso também, né? Mas a gente mesmo, eu mesmo, Valdomiro, Alexandrina, Chico Abelha... Todo mundo pode aprender. A gente tem um pouquinho a mais para aprender na vida. Porque queira sim, queira não, a própria sociedade... Ela não deixa a gente fazer as coisas 100% do que é preciso, do que Deus gosta. Isso é a verdade. Então, gente, isso vai passar. Amor, mais amor no coração. Eu tenho certeza que isso tudo vai passar e a gente vai viver uma vida normal de qualquer um outro ser humano que se mereça viver do jeito que é preciso, do jeito que é bom, do jeito que Deus gosta. Deus vai trazer isso pra gente. Muito obrigado. Valeu, nossa, gente. Nossa, Valdomiro falou bem, né? É o que tá dentro do coração que eu falo. Maravilha. É o que tá dentro do coração. Mas falar em coração, eu queria que você sentasse e desse aquele abraço. Pode ser com a máscara, não tem problema. Mas vocês dois juntinhos, gente. Eu gosto. Não, ali sentado no banco fica bom. Isso. Só pra fazer a cena aqui, vocês dois. Pronto. Continua com a minha rosinha, né? Olha, você nunca viu falar de borreguinho? Tá aqui dois borreguinhos. Vocês parecem. Valeu, gente. Obrigado. Vocês parecem aqueles tuaregue do deserto. Oh, que bom. É normal isso? É normal. Ah, então tá bom, então. Então. Legal. Então, se é normal.